A graça e a paz do Senhor Jesus, meus queridos amigos e irmãos. Qual é o seu som? Muito bem, meus queridos amigos e irmãos, sejam muito bem-vindos a mais uma reflexão. Eu quero te perguntar nesse vídeo, qual é o seu som? Antes de nós começarmos a explanar o nosso tema, eu queria que você abrisse a palavra de Deus comigo no livro de Efésios, capítulo 6. Nós vamos estar lendo o versículo 5 e o versículo 6. Vós, servos, obedecei a vossos senhores segundo a carne, com temor e com tremor, na sinceridade de vosso coração, como a Cristo, não servindo à vista como para agradar aos homens, mas como servos de Cristo, fazendo de todo o coração a vontade de Deus. Queridos, nesses dois versículos que nós acabamos de ler, nós podemos pegar uma palavrinha para trabalhar nessa ocasião. É a palavra sinceridade. O texto vai nos dizer que devemos servir ao nosso Senhor com temor e tremor, segundo a sinceridade do nosso coração. Mas eu pergunto a você nesse momento, será que nós temos sido sinceros diante do Senhor? Há muito tempo nós chegamos a experimentar uma grande revolução na área da tecnologia, chamada videocassete. O videocassete foi um aparelho que trouxe inúmeros momentos de diversão para as nossas vidas. O videocassete era um grande companheiro. Nós pegávamos aquelas fitas de VHS que eram como tijolinhos, colocávamos no aparelho e tínhamos ali horas e mais horas de diversão através de filmes, documentários e outros. Mas existia uma coisa muito interessante: quase 90% dos filmes não eram dublados. Nós experimentávamos ali o som original de cada película. Outros anos foram chegando, as indústrias começaram a investir na dublagem e muitos até se lamentavam porque preferiam o som original dos filmes do que o som produzido pelos estúdios de dublagem. O som original, sem efeitos, era realmente o som mais limpo a ser ouvido. E qual é o som que nós temos produzido diante de Deus? Será que nós temos produzido um som original ou nós temos colocado algum tipo de efeito ao som que desejamos que atinja o coração de Deus? Sabe, queridos, a palavra de Deus diz que Ele esquadrinha o nosso coração. Não adianta postarmos a nossa voz, não adianta buscarmos palavras rebuscadas, não adianta gritarmos diante de uma congregação. Deus, Ele esquadrinha não só o nosso coração, mas todas as futuras intenções da nossa natureza. Deus rejeita qualquer tipo de efeito, Deus rejeita qualquer tipo de personagem. O que Deus realmente deseja é que sejamos sinceros diante da sua face, que o nosso som seja absolutamente sincero diante do Senhor, sem qualquer tipo de efeito. Por isso, quando perguntarem qual é o seu som, que você saiba responder: o meu som é o som da sinceridade. Eu quero te agradecer pelo seu carinho, por sua companhia e, sobretudo, por suas orações. Que Deus te abençoe muito e até a próxima oportunidade, se o Senhor assim quiser e nos permitir.